Vamos acompanhar notícias aí da previsão do tempo para todo o Brasil, de acordo com o Instituto Climatempo. Previsão do tempo para você no nosso Jornal da Manhã. Fique por dentro do tempo e a temperatura com a WA. Nesta quarta-feira, a circulação dos ventos de um sistema de baixa pressão atmosférica e uma nova frente fria que avança sobre a costa da região sul do país vão favorecer a formação de bastante instabilidade sobre parte da região sul e centro-oeste do país. A previsão para o Nordeste Gaúcho, extremo sul de Santa Catarina e oeste do Paraná é de chuva frequente e céu nublado. Em grande parte das demais áreas da região sul do país, no oeste e extremo sul paulista, centro-sul e oeste de Mato Grosso do Sul, norte do Amazonas e em Roraima, áreas do norte do Pará, no Amapá e de Salvador até Maceió, chove com frequência, mas o sol ainda aparece em alguns períodos entre muita nebulosidade. Na faixa que vai de Ilhéus até João Pessoa, a previsão é de chuva passageira. No oeste gaúcho, o sol aparece entre muitas nuvens e o sol brilha forte em Minas Gerais, no Rio de Janeiro, Espírito Santo, em Goiás, no Distrito Federal, áreas do leste e norte de Mato Grosso, sul do Pará, no Tocantins, sul do Maranhão, do Piauí e do Ceará, oeste da Paraíba, de Pernambuco e centro-oeste da Bahia. Nas demais áreas do país, faz sol pela manhã e chove em forma de pancadas entre a tarde e a noite. Tem alerta para temporais no norte da região norte do país, em grande parte de Mato Grosso do Sul, no Paraná, em Santa Catarina e no norte e nordeste do Rio Grande do Sul. De Salvador a Aracaju, no norte do Maranhão, sul do Amazonas, no Acre, em Rondônia, áreas do oeste e sul de Mato Grosso, áreas do interior paulista e do noroeste e sul do Rio Grande do Sul, a situação é de atenção, com risco de chuva com até forte intensidade, mas que deve ser localizada. A umidade relativa do ar vai chegar em níveis entre 21% e 30% nas horas mais quentes do dia, em grande parte de Goiás, no Distrito Federal, no oeste mineiro, áreas do centro-norte do Piauí, centro-sul do Ceará, oeste do Rio Grande do Norte e da Paraíba. Agora vamos com a previsão do tempo para Iturama, Iturama e região. Você vai conferir aí o céu de Iturama a partir de agora. Você está vendo imagem aí do céu de Iturama. É esperado aí sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite. Temperatura mínima 17 graus e a máxima de 30 graus. Umidade relativa do ar, a mínima é de 36%, a máxima de 79%. Possibilidade de chuva é de 90%. É esperado que chova aqui na cidade de Iturama nesta quarta-feira, 5 milímetros. Previsão do tempo para você aqui no nosso Jornal da Manhã, nesta quarta-feira.